nós continuamos numa rota de aumentar as emissões de gases de efeito estufa, aumentar desmatamento na Amazônia, e estamos observando a consequência desses aumentos com o aumento da frequência de eventos climáticos extremos que se tornaram muito claro ao longo deste ano. Os efeitos sinérgicos entre as mudanças climáticas, né, e o desmatamento vão fazer com que a floresta seque, né, seja mais difícil para ela resistir ao fogo, né, aos incêndios. Hoje já se sabe que as emissões de metano de permafrost no Ártico, no próximo século, a partir de 2006, de 2100, eles vão ser um dos principais fatores de emissão no planeta. Valores de emissão de CH4 muito preocupantes. Tá? O que está acontecendo com o descongelamento do metano no Ártico é um dos fenômenos ambientais mais explosivos para as próximas décadas aí. E já está começando e é irreversível. Não tem como voltar atrás. A bioeconomia, na realidade, ela é uma grande esperança, né? E eu diria que é a saída, né, para a situação que a gente se encontra. Que existe um paradigma sobre a Amazônia, que é o paradigma do desenvolvimento a qualquer custo, né, ou da exploração dos recursos naturais.